A Polícia Militar aqui da cidade de Alto Garças registrou ontem, dia 24, uma situação de roubo, seguido de cárcere privado e formação de quadrilha aqui no nosso município. Nossa equipe conversou com o sargento Zorron, que nos traz mais informações voltados a este fato. Ontem a Polícia Militar foi acionada por volta das meia-noite. Segundo informações da vítima lá, chegou uma moça lá conhecida da família, parece que conhecida, disse que foi tomar banho na piscina lá da residência. Aí, 10 minutos depois, ela estava tomando banho na piscina lá, o pessoal estava por lá, e chegou dois rapazes, todo encapuzado, com máscara anti-Covid. Chegaram, os dois estavam armados, anunciaram o roubo, colocou todo mundo preso no quarto lá, começou a bater, a querer extorquir a pessoa para ver se falava onde é que tinha dinheiro, onde é que tinha joia. A vítima alega que sofreu murro nas costas, chute na perna. Após muita tortura lá, eles conseguiram pegar um cordão de prata, um relógio, conseguiu pegar alguns bens lá da propriedade. E por fim, eles pegaram o veículo da vítima, né, que é um Sienna vermelho. Pegaram ele e a moça que estava tomando banho foi embora com eles. Então, acho que ela também é suspeita e ela vai ser identificada pela Polícia Civil lá para ver se ela tinha algum envolvimento com o crime. Então, na manhã de hoje, após busca da Polícia Militar, ontem também não foi encontrado, aí hoje de manhã a gente recebeu uma informação anônima do veículo estar ali próximo do cemitério do Gaúcho. Foi abandonado lá com chave em contato com os pertences lá, alguns papéis da vítima lá. E a gente foi já encaminhamos o veículo para a delegacia para ser entregue para a vítima. Bom, sargento, a gente sabe que o senhor acabou falando que essa moça talvez poderia estar envolvida nesse caso. Agora as investigações é por conta da Polícia Civil? Há uma suspeita dela estar envolvida porque ela foi de vontade própria dentro do veículo, né? Os assaltantes, que são dois envolvidos aí, eles não forçaram ela, parece que estava junto. Foi com eles lá, fugiram com eles. Ela não sabe se eles deixaram ela em algum lugar na cidade ou se lá tinha algum apoio para levar eles em outro lugar para se esconder, né, com os objetos. Então agora foi entregue tudo para a delegacia e vai ser tomada a providência. Enquanto as vítimas que foram mantidas em cárcere privado, elas foram atendidas, como que elas estão? Aparentemente não sofre nenhum risco de vida, tá tudo bem, né? Apesar do susto, o importante é que eles estão bem e que não correm mais risco. Bom, a gente vê esse trabalho, o brilhante trabalho da Polícia Militar, né, mostrando aí para a nossa sociedade. Aconteceu no dia 24, mas no dia 25 já conseguiu recuperar aí o veículo. Sim, é muito importante, né, o trabalho da sociedade, da Polícia Militar também, da Polícia Civil, nas investigações para tentar encontrar. O bom disso é que já, o pessoal logo cedo já entrou em contato com a Polícia Militar, que pessoal rural já passa por ali, viu aquele veículo parado no meio da rua lá, desconfiou e ligou para a Polícia Militar. A Polícia Militar fez os procedimentos cabíveis. Bom, agora os três estão foragidos e a população pode seguir contribuindo com a Polícia Civil se vier a ver qualquer situação suspeita. Sim, agora vamos tentar. Já tem alguns suspeitos aí mais ou menos encaminhados. A Polícia Civil e a Polícia Militar vai estar nas buscas desses suspeitos e se caso alguém da sociedade puder ajudar a encontrar o suspeito, a gente também fica agradecido.